Bem-vindos ao Hora da Verdade, um programa da Renascença e do Jornal Público. O convidado desta semana é Jerónimo de Souza, secretário-geral do Partido Comunista Português, a quem agradeço desde já a presença. Eu sou a Susana Madureira Martins e comigo está a jornalista Maria Lopes. Jerónimo de Souza, muito boa tarde. Numa semana em que o Conselho de Ministros decide sobre mais uma nova fase de desconfinamento e perante o que estamos a viver um pouco por todo o país com este aumento do número de casos de infecção, é de facto sensato sair do estado de calamidade. Eu creio que eh, mais do que essa questão do, do estado de calamidade, tanto o importante é perceber portanto, aquilo que está a passar, portanto, particularmente aqui na área metropolitana de Lisboa, na região. Eh, e no encontro aliás de ontem dos preside alguns presidentes de câmara aqui do, do, da região. Uh, creio que se fez um esforço para colocar uma questão que é de fundo. Em primeiro lugar, portanto, é necessário uh, montar e reforçar portanto, uh, equipas que, a partir de uma observação concreta, direta, uh, de, alguns dos, uh, de algumas das freguesias, uh, sermos capazes de detectar de lá, o percurso, se assim se pode dizer. Uh, de, do aumento desta desta epidemia e eh, tendo em conta particularmente eu sou lido um conselho desses, de Louros, eh, ter em conta também as comunidades que ali vivem, portanto, as condições difíceis eh, em termos de habitação, eh, em termos de trabalho que muita daquela população vive e nesse sentido é necessário de facto ir para o terreno. E esta é uma questão para nós, tanto é central, uh, e verificar no concreto digamos, o desenvolvimento portanto, ou o agravamento da situação. Não uma... atribui a que uh, tenha sido um desconfinamento rápido demais este aumento da dos casos na, na área metropolitana de Lisboa? Não, portanto, o que considero que as coisas se atrasaram um pouco portanto, e que, nesse sentido, uh, é importante, para além desta questão primeira que coloquei, uma outra que eh, para aquelas eh, para aquelas freguesias é vital que é os transportes públicos como é sabido com o agravamento da situação foram tomadas medidas pelas empresas designadamente aplicando o layoff reduzindo substancialmente o transporte público portanto, eh, eh, os autocarros que servem tanto, toda ali a zona tanto tal como os comboios em sintra eh, e eh, considerar como uma medida incontornável o aumento eh, da prestação de serviços, designadamente do transporte ferroviário e rodoviário, onde eh, existem muitas situações dramáticas que é eh, você vai com um autocarro eh, há uma fila, portanto ou dois ou três portanto, pessoas que têm que ir trabalhar para ganhar a sua vida e que, naturalmente, muitas vezes até forçam a entrada com alguma incapacidade do motorista para responder, mas percebendo o drama daquelas pessoas que é uh, terem que ir ganhar a, a vida e, nesse sentido, tanto, a necessidade do aumento da oferta, que é outra medida que creio que saiu tanto, desse encontro com... Três ainda vem a tempo, essa medida? Uh, é fundamental para... É fundamental, mas virá a tempo, tendo em conta. Vem, vem que sempre a tempo, tendo em conta dias? que, se não o fizermos, estamos a lidar com o desconhecido. Uhum. e uh, Pode ficar descontrolado, é o que está a dizer. Sim, porque se não forem tomadas medidas, tendo em conta que já está situado uh, um problema nos transportes, nós vimos, lembra-se com certeza, da, o caso da Zambuja, portanto é um caso paradigmático, uh, mas aqui também nesta região há uma identificação clara, portanto, com, com o problema do surto infeccioso que se verificou e que nesse sentido estas duas medidas não sendo, tanto possivelmente não resolverão todos os problemas, mas podem, digamos, obstaculizar, podem, digamos, encaminhar as coisas no sentido do controlo das situações que, entretanto, se verificarão. Mas a questão dos transportes públicos foi apontada, se calhar, quase desde o início desta, desta pandemia, como um risco de que poderia agravar uh, uh, as infecções, os, o número de casos. Uh, tendo em conta que há tanto tempo que os autarcas dizem isso, uh, nota-se aqui, se calhar, algum estou a perguntar, se, se nota aqui um, um uh, distanciamento do Governo e das entidades sanitárias sobre aquilo que realmente se passa no, no terreno. Ou seja, há de facto essa percepção em quem decide de qual é que é a situação real do terreno? Colocou o dedo na ferida, portanto, naturalmente, esta preocupação, e eu posso falar porque o próprio Primeiro-Ministro reconheceu o papel que teve o Presidente da Câmara de Louros, que sempre considerou, portanto, desde há semanas a esta parte, sempre considerou da necessidade de Uh, a monetização do, dos transportes públicos uh, e uh, a questão do aumento da, da própria da própria frota uh, e por isso mesmo se todos se concentrarem nestas medidas primeiro no terreno para verificar tanto uh, perante a realidade concreta o que o que é que existe e simultaneamente também portanto, resolver este problema é inaceitável, por exemplo, as empresas, algumas empresas rodoviárias colocaram tanto os trabalhadores em layoff uhum. e no entanto continuam, digamos, a ter portanto, os lucros os resultantes do, do seu funcionamento. Ora, aqui está um exemplo concreto. Naturalmente é preciso investimento do Estado portanto, e este forçar para que haja mais mais transportes públicos que defendam as pessoas, do perigo real de contaminação. Uh, enfim, quem anda naqueles, uh, naquele transporte uh, sabe bem o drama que é, portanto, da, da falta de condições que existem para que haja uma tranquilidade para quem usa os transportes públicos uh, por parte de, uh, de centenas e centenas de pessoas. Esse, esse reforço para os transportes públicos é também uma das medidas do orçamento suplementar. Um, o PCP, um, enfim, viabilizou o orçamento na generalidade um, para a votação final global. Por exemplo, o investimento real nos transportes uh, podia ser uma das condições para que o PCP desse o seu aval positivo, ou seja, um voto a favor deste orçamento nós colocamos um conjunto de propostas portanto, de âmbito mais vasto uhum. em relação a esse problema que é um problema e que naturalmente precisa de resposta estamos de acordo mas não é portanto digamos uma linha vermelha uhum. Uhum. Quais uhum. é que são as linhas vermelhas qual é que não, é a linha não, vermelha alguma nós preferimos portanto digamos uh, linhas verdes que criem as condições seja nos transportes seja tanto em termos de, das comunidades seja tanto uh, em verificação das condições da habitação por parte de, de muitos uh, uh, de muitos residentes nos diversos conselhos mas uh, isso é insuficiente. Uhum. porque repara uh, nós sabemos que o vírus mata e que uh, existe a necessidade objetiva da proteção sanitária cada um tanto de cuidar tanto da sua parte sim. de responsabilidade sim dos outros não é? mas o grande problema para nós é que enquanto tudo isso sucedia a aplicação dos layoffs tanto 100 mil des despedimentos ou desemprego se quiser mais corte no salário, mesmo com a aplicação do layoff em que de três em três meses o trabalhador perde um terço do seu... Verdade, perde um mês do seu salário. É, de... medidas em relação àqueles que perderam tudo. Estamos a falar de trabalhadores com recibo verde, estamos a falar tanto dos chamados trabalhadores quanto uhum. a própria. É, estamos a falar também de, de pequenos, micro, pequenos e médios empresários que é, estão arruinados, muitos deles... É, e tudo isto feito no silêncio e tudo isto portanto, enfim com a atenção tanto virada prioritariamente naturalmente para eh, o surto do COVID-19 eh, muitas pessoas ficaram sozinhas tudo o que é. signifique corte de prestações ou de direitos adquiridos pode ser uma linha vermelha Sim, para, é. para viabilizar o orçamento suplementar na votação final global? Não, mas, uh, repare, não basta dizer que não vai haver cortes. Uhum. É importante saber se dão resposta urgente àquilo que é urgente. As nossas propostas não, não temos ali portanto, uma política alternativa, portanto, uh, uma questão de fundo estratégica em relação à produção nacional, em relação uh, às medidas que nos tirem deste sufoco e por isso mesmo é que nós consideramos que é uma situação urgente não digamos ninguém compreenderia digamos o mesmo Ram Ram portanto considerando já uma vitória que eh, não não haja retrocessos ora o grande problema é que estão a existir retrocessos na prática e no concreto tendo em conta a situação social tendo em conta a situação laboral tendo em conta o estado dos direitos Particularmente dos trabalhadores, mas de outras camadas, e estou a falar dos micro, pequenos e médios empresários, e poderia falar dos produtores, poderíamos falar de outros setores, poderíamos falar tanto, da administração pública e, particularmente, do setor da saúde, onde os profissionais ficaram profundamente sensibilizados com os aplausos justos, mas que depois, em relação às suas, às suas inquietações a necessidade da valorização dos seus salários, dos seus direitos, o mesmo em relação, por exemplo, às forças de segurança, e permita, portanto, a renascença que me permita, uma situação muito particular, por exemplo, vamos entrar no verão. A questão dos fogos é uma questão que está nas nossas cabeças, é evidente, não é? E, no entanto, os bombeiros que viviam e vivem, muitos, Praticamente do transporte de doentes não urgentes, uh, com a falta de funcionamento de outras consultas, exames, de deslocações, uh, que era a sua fonte de rendimento, neste momento tem uma situação, eu diria, de falência. Entre aspas. Hum. E uh, como é que vamos fazer? Precisamos daqueles bombeiros com uma disponibilidade total. Mas eles têm um primeiro e principal problema para resolver agora, que é a falta de financiamento. E que é necessário, de facto. Uh, prevenir, uh, dar condições portanto, às sessões de bombeiros, portanto, aos bombeiros, para estarem em, em condições de fazerem aquilo que nós não temos responder, a... Não responder a essas. Uh, não responder a isso pode levar o Partido Comunista Português a um voto contra na votação final global. Por exemplo? Nós estamos a fazer uma avaliação em relação às 20 propostas que apresentámos agora recentemente. Uhum. Uh, Quero ser sincero, tanto e dar uma nota de preocupação. Mesmo algumas das medidas que foram propostas pelo Partido Comunista Português na Assembleia da República, a que o Governo deu uma concordância em termos gerais, uhum. quando fomos verificar a proposta. Orçamento suplementar. Estava no programa de estabilização e não estão no orçamento. E não estão no orçamento. Portanto, terão que estar para que o PCP dê essa aval. S sem dúvida, portanto, nós uh, precisamos de respostas e se, se não se dá portanto, uma resposta concreta, direta, àquilo que o Governo parecia estar disponível para considerar, uh, temos aqui um problema. Sentiu-se é. enganado com, com, esses, uh, com o anúncio? Uh, de que de que foram algumas dessas propostas aceites e depois não estavam concretizadas nesse documento Bom, eu diria mais isso, desiludido uhum. porque eh, estava ali um compromisso referenciado eh, e em experiências anteriores durante estes quatro anos passados eh, verificou-se tanto que nós avançávamos com propostas discutíamos e o governo em muitas delas disponibilizou-se para aceitar, e isso, digamos, criou uma situação de boa-fé entre, entre aqueles que estavam, digamos, a procurar melhorar as condições de vida dos trabalhadores e do povo. Ora, infelizmente, neste caso. Eu não digo a palavra dada, digo, portanto, a referência usada <laughs> e proclamada, depois não teve efeito concreto, porque é... não está. Pode-se dizer, ah, mas depois, no orçamento para 2021, uhum. ou, ou, portanto, enfim, por autorização legislativa. Sim, portanto, mas isso já será portanto, tarde. É, a resposta é agora, porque estamos a discutir medidas urgentes. Já e... agora, deixa-me aproveitar. Uh, se teve essa desilusão, isso significa que a, a relação mais próxima que o PCP tinha com o PS, ou melhor, que o PCP tinha com o, com o governo, porque os entendimentos eram com o governo, uh, arrefeceu uh, ou ficou mais distante nesta uh, nova legislatura? Bom, é... Nós não ficamos, eu usei a expressão desiludido, mas eu não tenho ilusões em relação ao governo do Partido Socialista. É, sabemos bem o que significou é, muitas vezes a pulso é, alcançar, portanto, avanços e reposição de rendimentos e direitos. É, mas é, creio que o Partido Socialista é, nessa fase acompanhou-o. Em muitas matérias, mas há aqui uma mudança, temos que reconhecer. Uma mudança, tendo em conta o conteúdo da proposta de orçamento suplementar. Eu estou a fazer, tanto um juízo de valor perante os factos concretos. Uhum. Admito. Uma mudança admito, para pior. E, oxalá, portanto, haja uma reconsideração do Partido Socialista, agora na discussão da especialidade, uhum. para depois nós decidirmos naturalmente em conformidade. Uhum. No cenário de uma segunda vaga da epidemia, mais à frente, no inverno, quando for, eh, prevê Jerónimo de Souza que o Estado tenha dinheiro para sustentar um novo confinamento? A segurança social terá essa capacidade? Ou ali que esta rapidez também, esta, esta pressa em que a economia reabra, também significa que eh, tem de ser agora, porque depois para a frente eh, não há dinheiro? Não há. Bom, eu creio que todos estaremos de acordo. Havia uma expressão de Marx que dizia: até uma criança sabe que um país que não produz é um país condenado. Portanto, nós precisamos que o nosso país produza. E por isso mesmo, mantendo portanto, esta linha de proteção. Portanto, em relação ao vírus, em relação ao Covid-19, temos que criar condições para para o desenvolvimento económico, para a dinâmica de exportações, de por o país, de facto, a funcionar. E esta é uma questão de equilíbrio que temos que encontrar, de não, digamos, liberalizar portanto, enfim. Vamos experimentar assim sem, sem nenhuma garantia. Uh, outra coisa é, havendo garantias e condições para retomar a atividade económica, naturalmente, nós uh, consideramos isso, isso fundamental. Uh, aliás, portanto, aquilo que estivemos aqui a discutir portanto, ou, ou a dizer uh, é num quadro de medidas de urgência. E nós precisamos de medidas de fundo, medidas estruturais, de uma política alternativa, designadamente a esta questão da, da produção nacional. Eu farei que um país que não produz é um país condenado. É um país que naturalmente não produza é um. Um país sem futuro. Mas não não antevê que não haja outros suplementares ou retificativos? Não há, não coloca, não aventa essa hipótese mais para a frente de ser necessário haver novas soluções e novas alterações ao orçamento ordinário? E como é que o PCP se a vai. Concordará que hoje. hoje concordará que hoje. Nós, os três, como todos os portugueses, apenas têm uma certeza. É o grau de incerteza em relação ao futuro. Tendo em conta as características do vírus, tendo em conta portanto, essa possibilidade real, uh, embora eu acredite que é possível portanto, enfim, as coisas melhorarem, portanto, mas isto é uma manifestação de vontade, uh, e uh, por isso mesmo é que considero que é possível ultrapassar esta curva apertadíssima, e encetar tanto esse caminho da recuperação, eh, esse caminho de reposição de rendimentos e direitos. Uh, Essa aliás, reposição terá que ser feita uh, a todo custo? Não, tem que ser feita com justiça, porque uh, justiça e até como resposta a um problema que vamos ter. Se há lição e ensinamento que podemos recolher destes 4, cinco anos. Que passaram foi a demonstração do falhanço da tese de que era preciso mais sacrifícios, mais austeridade para sair da situação que nos uhum. encontrávamos, em que, com a valorização dos salários e dos direitos, houve, de facto, crescimento económico e do emprego, eh, resultante, particularmente, do funcionamento do mercado interno, como, tanto, como se verificou. Eh, e esse, essa lição, esse ensinamento, é para agora e para o futuro. Mas isso era antes de uma crise pandémica do tamanho desta, Sim, não é? Sim, é verdade, mas, é. mas isto há de passar. Eu tenho esta. Acredita <laughs> na estabilidade? O grau de incerteza há de levar a uma estabilidade? E, por exemplo, não, não aventa uh, que haja uma instabilidade política mais à frente em 2021? Um, eleições legislativas antecipadas, provocadas por uma crise e, e por um grau de incerteza agravadíssimo? isto é, isto é digamos, mera perspectiva, não é, não é uma, uma certeza absoluta, mas não vejo assim, em termos de curto prazo, essa portanto, uma possível crise, portanto, haverá, portanto, dificuldades económicas, problemas sociais sérios a é que é preciso dar resposta. Agora no plano político não prevê um não se... 2021 uh, bastante mexido com presidenciais uh, autárquicas, legislativas? Não, seria é um demasiado. É um ano interessante, portanto, particularmente logo com a questão da, das presidenciais, que é um, uma batalha importantíssima. Uh, e para o PCP, as autárquicas também, não é? A, a questão das eleições autárquicas, outra batalha de grande fogo. Uh, mas como digo eh, o regresso portanto, à normalidade portanto, das, nossas, das nossas vidas que é possível naturalmente eh, vai ter de ser confrontada com a importância política dessas batalhas a começar logo como disse pelas pelas presidenciais né? pelas presidenciais eh, uma batalha onde se verifica uma grande identificação de, do atual presidente da República com o primeiro-ministro e o secretário geral do não Partido é excessiva Socialista. sequer eu não sei o que é que eles pensam mas pelo menos à vista solta há ali de facto um grande compromisso mútuo particularmente em relação às eleições presidenciais eu creio que isto obedece então é uma e o Partido Comunista Português vai uh, tentar desmontar na campanha eleitoral essa, essa relação, primeiro-ministro, presidente da República e apontar críticas? A, a, a nossa uh, participação nessa importante batalha uh, é. Vamos ter um, posi um posicionamento construtivo. Ou seja, por exemplo, a questão do defender, cumprir e fazer cumprir a Constituição da República. Não é coisa pequena, não é um chavão. Não tem sido cumprida uh, nos últimos cinco anos. Perdão. Se não tem sido cumprida nos últimos cinco anos? Uh, eu diria que uh, o problema maior não é tanto ser cumprido. O um, um problema maior é ter sido ou não efetivada. Hum. E este é um problema, digamos, olhando e lendo a Constituição da República. Por exemplo? Uh, por exemplo, uh, em relação a situação dos trabalhadores, em que a nossa constituição diz, por exemplo, que eh, todos terem, têm direito ao emprego, sendo proibidos os despedimentos por razões políticas ou, ou ideológicas, eh, em relação, por exemplo, à afirmação da soberania nacional. E o, presidente, o atual presidente, tem sido conivente com esse, com esse tipo de Uh, uh, inconstitucionalidades? Eu diria que o atual Presidente da República, no essencial, procurou corresponder portanto, a esse princípio da de defesa e de cumprimento da Constituição da República. Uh, mas, no final. Não estivemos de acordo com tudo, mas, no essencial, portanto, ele muitas vezes recorreu ao Tribunal Constitucional, portanto, uh, em termos de fiscalização das leis, garantindo, assim, digamos, esse essa obrigação de, de que o presidente da República tem de cumprir e fazer cumprir a Constituição. Nós, quer dizer, se me perguntar, diga me lá uma, portanto, tem que foi chocante. Não, não, uh, não mas é Mas estou, por exemplo, a... já me preocupa é de facto o grau de efetivação em relação à economia, em relação à dimensão social do problema, em relação à nossa soberania, uh, à nossa independência nacional. Uh, você releia a Constituição, olhe para a realidade e verá portanto, a diferença e a razão porque nos preocupa essa falta de efetividade. Não teve, não teve uma atitude ativa, mas o Presidente, por exemplo, acabou de vetar uh, o, o, o apoio aos sócios gerentes, que era uma, uma, uma proposta, por exemplo, do PCP. Uhum. Uh, sim, teve, uh, era uma proposta apoiada pelo PCP. Uh, o Presidente da República invocou a Lei Travão. Uhum. Uh, mas uh, pode ser tanto, entendível na medida até que basta repetir a votação na Assembleia da República no orçamento suplementar para que isso seja considerado, seja considerado. Uh, enfim, notícias ou hoje, portanto, estou a dizer isto, portanto, enfim, ainda sem enquadramento e sem Admite reconfirmar na, no Parlamento. É. Sim, portanto, acho. que... Se há uma votação maioritária uh, em relação a determinado uh, proposta, uhum. então, digamos, que se confirme, portanto, essa votação verificada na Assembleia da República. Esta permitindo justificação... A ser, permitindo, portanto, porque naturalmente aqui estamos a lidar com um problema que não é pequeno. Estamos a falar de, de sócios-gerentes, uh, onde existem um, dois trabalhadores e... Uh, Aquilo que procurámos fazer, votando a favor da proposta, era que fosse considerado este problema de centenas de milhares de, de pequenos microempresários que, que não sabem o que acabem de fazer a vida. Porque isto é um problema, uh, isto não é discurso de comício, portanto, é, é a vida das pessoas, muitos deles sem saída portanto, em, relação, em relação ao seu futuro. Essa justificação da lei travão não tem sido utilizada demasiadas vezes pelo PS para travar uma série de medidas? Sim, E justifica-se? O PS, muitas vezes tem uma visão de conveniência em relação à lei travão. Pode-me perguntar, mas é ilegal? Não, não é ilegal, não é inconstitucional. Mas, naturalmente, quer dizer, há um bocado a banalização deste, do exercício desta, desta lei de travão. Em relação à, ainda à pandemia, deixa me voltar um bocadinho atrás, está a ameaçar a pandemia, deixar estagnadas pensões já no próximo ano, tendo em conta que as pensões são atualizadas em função do crescimento do PIB e também do índice de preços do consumidor. A não atualização destas prestações é. É uma linha vermelha para o Partido Comunista Português. É inquestionável que um governo de esquerda as atualize, mesmo tendo em conta as previsões negativas que estão a ser feitas. Isto é sempre o mesmo drama. Nós verificamos aí a facilidade com que o Governo, mesmo nesta fase e nestas, nestas matérias, tem beneficiado, e perdoa me o palavrão, tem beneficiado o grande capital, as grandes empresas, os grandes grupos económicos. Como é que é possível, por exemplo, que o Governo, só porque uma multinacional tenha decidido, portanto, a consideração de despedimentos, que o Governo portanto, esteja disponível para dar entre 2 a 4 milhões de euros para, só para garantir que não vai despedir ninguém. Isto é de facto uma coisa espantosa. Então, é, corta-se no rendimento, no salário do, dos trabalhadores, nos seus direitos e dar esta benesse a uma multinacional só porque uh, estará impedida de despedir durante tanto uns próximos tempos e, e tomam lá dois mil a quatro, 2 a 4 milhões de euros. Este, este exemplo concreto demonstra uh, o caráter inaceitável das opções, designadamente das opções do próprio PS nesta matéria. Uhum. E, uh, há pouco estávamos a falar sobre, sobre salários. Uh, vamos, presumo que o PCP vá continuar a insistir na questão dos 850 euros até ao fim da legislatura. O aumento do salário mínimo para 850 euros? É evidente que isto é uma remediação muito sentida portanto, pelos trabalhadores. Nós, portanto, acompanharemos, portanto, como acompanhamos, a necessidade do reforço do aumento do salário mínimo nacional. A questão, portanto, continua colocada. Ora, portanto, conforme. A luta dos trabalhadores por esse objetivo de se desenvolver, mais força terá depois no plano, no plano institucional. Portanto, ou seja, uhum. eu creio que esta dinâmica uh, tem de partir, de facto, dos primeiros e verdadeiros interessados, que são os próprios trabalhadores, uh, de alcançarem portanto, um, um aumento justo no plano do salário mínimo nacional. Uhum. Uh, enfim, uh, sobre a festa do, do Avante já todos percebemos que, que vai acontecer não nos mesmos, presumemos nós que não nos mesmos moldes uh, do, do, do normal mas cancelada não vai ser, correto? É, bom, eu não era tão rotundo então. <laughs> é, Portanto, em primeiro lugar portanto, há portanto, uma festa portanto, com novas condições que resultam da situação Uh, lembrar que uh, vão ser portanto, usados mais 10 hectares, portanto, ou seja, 30 hectares, 30 campos de futebol uh, para a realização um, da festa. Uh, tendo em conta portanto, a situação atual, nós dizemos claramente portanto, isto com grande franqueza, uh, naturalmente queremos fazer a nossa festa do avante. Tendo em conta as circunstâncias em que elas se vão realizar, em que ela se vai realizar, enfim, faltam dois meses e tal. Limitar tanto, entradas veremos... é uma hipótese? Limitar o número de entradas e começar a limitar a venda das EPs, por exemplo? Não, nós consideramos que tanto, isso é um processo normal tanto, de venda das EPs. Uh, consideramos que uh, aquele espaço. Portanto, que mas tendo em existe. conta a área, há, há de haver uma capacidade máxima admissível. Sim, então, eu admito perfeitamente, mas é, aquilo que eu garanto é que é, com este espaço enorme, portanto, ainda uhum. por cima verde, é, é, cria todas as condições para que é, portanto, os visitantes da festa possam usufruir dela portanto, com condições sanitárias, com a garantia, portanto, que uh, damos de, de uma festa, de facto, uh, ímpar, portanto, na sua dimensão política, social, cultural, de, de convívio, de, uh, de abertura, mas, naturalmente, digo tudo isto porque é este o nosso pensamento, é esta a nossa convicção, uh, sem esquecer nunca portanto, que as circunstâncias poderão ditar. Tanto em termos é que... de segurança, não é? Mas tendo em conta que há, há tantos eventos, tantas festas tradicionais por esse país fora, que são até também uma questão, de, uma questão económica para, as, para essas regiões, sobretudo, por exemplo, as regiões do interior, não tem receio de, de que o PCP fique com uma certa imagem de teimosia e exceção ao querer fazer, ao querer ir em frente com esta festa? Não, se... se aquilo que eu disse portanto, é uma manifestação de termosia provas de... que não é, portanto, como digo, uh, uh, olhem para o Partido Comunista Português, um partido que sempre esteve à altura tanto das suas responsabilidades e uh, naturalmente nós queremos fazer a festa do Avante, mas dizer que festa do Avante ponto final parágrafo não é isso. Naturalmente, consideraremos, avaliaremos todas portanto, as condições para garantir que quem vá à festa portanto, não sofra qualquer digamos, consequência da existência do, do Covid-19. E o Congresso que está marcado para novembro, isso também se mantém? Obviamente, portanto, enfim. Nós estamos a trabalhar, já. Chegámos à primeira fase de auscultação, de ouvir os militantes do partido, as suas organizações, eh, em relação à situação, em relação ao partido, de perspectiva do seu reforço. Eh, essa etapa, tanto está preenchida. Segunda etapa, tanto discussão das teses, eh, que, enfim, se vai realizar, tanto eh, nos próximos meses. Bom, e, e depois, portanto, digamos, uma terceira fase, de aprovação dos documentos, de aprovação do regulamento e de realização do nosso, do nosso Congresso. Se não for adiado, não vai ser adiado, em princípio, será mesmo em novembro. Se não for adiado, acontece meses antes das presidenciais e desse ciclo eleitoral, presidenciais autárquicas. Não, nada altera, digamos. Uh, uh, a afirmação e a garantia que vamos realizar o Congresso no tempo que foi Será um Congresso, mais uma vez, eh, eletivo e para eh, a, a liderança. A sua liderança será nociva ou não para esse ciclo de 2021, para esses eh, resultados? Ou os resultados eleitorais nunca serão o espelho de quem lidera o um partido? Bom, eh, o nosso partido. Tento, Lida com as condições que e, e as situações concretas que, estão, que estejam colocadas e que estão colocadas, é, naturalmente elegeremos a direção. Portanto, o Comitê Central é eleito é, no Congresso e esse Comitê Central eleito é, dirá tanto qual portanto, a solução do secretário-geral. Portanto, o secretário-geral, ao, ao contrário da generalidade dos partidos. Não é, digamos, um, um Congresso é onde portanto, há o chefe, ou o candidato a chefe, melhor dizendo, é. uh, que leva uma moção debaixo do braço, chega lá ao Congresso apresenta a moção intocável, nada de mexer na, portanto, na moção do candidato a, a chefe, e depois faz a eleição e elege-se o chefe e a sua moção. Ora, nós temos um estilo diferente. Porque, porque a opinião... Uh, a construção de soluções passa sempre por um grande debate coletivo. Eu acho que vocês uh, nem imaginam, portanto, aqueles que olham para os comunistas, portanto, enfim, uh, rígidos, uh, que não discutem, que impõem, portanto, é das discussões mais ricas portanto, que, eu, que eu assisti ao longo de toda a minha vida. É de facto a forma como os militantes, os dirigentes de partido, emitem a sua opinião. Uh, eu darei a minha opinião num quadro. De depois desse apuramento ser encontrada a proposta de solução para para o Comitê Central. E pessoalmente, como é que vai para esse Congresso? Já estamos relativamente há alguns meses. Como é que vai? Como é que se sente para ir para esse Congresso? Está com força geral? Não, eu sinto-me bem. E, e em relação portanto, à força. Portanto, posso, para liderar? Posso, ah, para hoje. Pronto, porque força anímica, força física, portanto, ao contrário do que muita gente afirma, portanto, é, é, está, estou em nesse sentido. É, mas, enfim, em relação ao futuro, portanto, o partido dirá, portanto, com a minha opinião, obviamente. É, que não quero partilhar mas, aqui, não é? Não, mas repare, é, eu não a ler um, um jornal dito de referência. É, num artigo, portanto, ali, um embranhado de nomes, de soluções, de terminava o artigo de uma forma brilhante. Que era, bom, o Jerónimo ou sai, ou fica, fica ou fica mais um bocadinho. Ou seja, acertam sempre. Não é? Alguma coisa destas acontecerá. Mas. Aquilo que eu tenho dito e reafirmo aqui, portanto, ao público e à Renascença, que uh, eu uh, considero que o processo de eleição de secretário-geral pelo Comitê Central não vai ser um problema. Uhum. Nem vai ser um problema de Congresso. Já o disse várias vezes. Sim, várias que... vezes, mas tanto quero reafirmar, porque, uhum. enfim, estava de facto a ler aquele artigo. Portanto, é, e este rasgo, este brilhantismo, assim também eu, não é? Acertava sempre com uma tripla. Há pouco estava a dizer que, que esse processo de discussão, e agora permita-me usar uma expressão que se calhar também usará com certeza, que é um, é um processo muito de partir pedra, não é? Presumo eu. Um, nesse processo todo, um, sente que de alguma forma lhe podem ser sacadas algumas responsabilidades por este uh, esta descida dos resultados. Poderíamos chamar maus resultados, poderíamos chamar resultados menos bons, mas uma descida da de, de, de presença do PCP nas Câmaras Municipais, na Assembleia da República. É, eu creio que é, é preciso perceber este partido e que é, quando se alcançam êxitos, tanto eles são partilhados coletivamente quando as coisas correm menos bem portanto, enfim, e há recuos e até derrotas, naturalmente, uh, essa responsabilização coletiva também se identifica e não sacudir o capote uh, nas horas más, antes pelo contrário. É um bom escudo portanto, para si, isso, esse argumento, não, para é si é próprio. Um, é um sentimento de, de profunda tranquilidade tanto e, e da admiração que eu tenho portanto, em relação ao nosso coletivo partidário. Perceber portanto, que nas horas más portanto, não estamos sozinhos, que nas horas boas portanto, eh, elas são partilhadas por todo o nosso coletivo eh, dirigente e coletivo militante. E esta é uma razão de confiança. Eh, esta confiança de que, eh, de certeza que na vida não fiz tudo bem feito, uhum. mas eh, este sentimento de confiança, de que procurei dar o meu um melhor ao meu partido, portanto, ao meu país, é um sentimento que tem muita força. Se continuar a ser líder uh, do Partido Comunista Português e o ciclo eleitoral uh, for uh, tão mau uh, no próximo ano, presidenciais e depois autárquicas, não uh, aventa que quem estiver no cargo. Imagino, eu estou a não imaginar imagino. o Jerónimo pronto, <laughs> Mas não imagina que Abandonar o barco a mãe ou, ou que alguém abandone Porque os resultados foram muito maus E já não dá mais Não, portanto, porque eh, Na nossa escola de partido eh, Nós usamos uma expressão interessante Que é Que eh, as vitórias Não nos descansam Mas as derrotas não nos desanimam E um partido que tem quase 100 anos com vitórias e com derrotas. Com percursos dificílimos. Muitos deles sem liberdade, portanto, ao fim, quase meio século. Um, e encontramos, neste percurso, neste percurso exaltante de um partido que quase 100 anos, essas vitórias, essas derrotas, portanto, mas a força que nos dá, portanto, uh, tendo em conta o ideal, tendo em conta o projeto, tendo em conta, enfim, o, uh, o nosso... Uh, pensamento de que uh, vale a pena travar esta batalha, T vale a pena ter este ideal, vale a pena lutar por um mundo melhor e isto é inquebrantável. Portanto, um resultado eleitoral enfim, quando é mau é evidente que não uh, que não nos agrada, uh, mas uh, esta convicção profunda de que vale a pena participar num processo de transformação, uh, darmos a nossa contribuição uma contribuição é verdade mas darmos a nossa contribuição e, e poder sair uh, um dia naturalmente terei de sair mas ter este sentimento mas não é já mas ter este sentimento profundo que uh, de facto uh, tem valido a pena Portanto, quanto ou já uh, coloque faça o melhor é fazer a tripla que esse jornal fez, sai, fica ou fica mais um bocadinho. E assim chega ao fim este Hora da Verdade, um programa da Renascença e do Jornal Público. O convidado desta semana foi Jerónimo de Sousa, secretário-geral do Partido Comunista Português, a quem agradeço de mais uma vez a presença. Obrigado.